Salve, narguileiros de plantão! Sejam todos muito bem-vindos ao canal. Se você ainda não é inscrito, já clica aí embaixo e se inscreve para ficar atualizado de todos os vídeos. Para quem não me conhece, meu nome é Matheus, sou mais conhecido como Grego, e hoje eu tô aqui trazendo mais um vídeo de review e unboxing para vocês. Na verdade, review não, mais de unboxing, né? Mas enfim, tô trazendo uma unboxing para vocês da Hookah Dealer, nosso patrocinador, demorou? E tô trazendo também, logo nesse começo de ano, um sorteio para você que está assistindo a gente, demorou? Então essa é a minha box que eu vou fazer, unboxing, e essa é a box que eu vou fazer o sorteio que você pode ganhar aí na sua casa, demorou? Fechadinha, show de bola para você já começar o ano com chave de ouro, demorou? Então se você tá afim de saber como é que faz para participar desse sorteio e ver o que tem nessa box, vem comigo e vambora! Vamos lá então, galera. Antes de tudo, mandar aquele abraço para os nossos patrocinadores oficiais do canal Gods of Hookah, aqueles acessórios de alto padrão. Então se você ainda não conhece, entra aí embaixo, dá uma olhada no produto nosso, dá uma olhada nos produtos dos caras que são de qualidade, demorou? Mandar um abraço também para Zomo, nosso patrocinador de essência e carvão aqui. E um abraço para Hookah Dealer, que também é nosso patrocinador, e vamos estar fazendo o unbox hoje, fechou? E mandar um abraço pro Narguile Point lá de Cornélio Procopio, que como eu já falei nos outros vídeos, a gente não está lá, mas mandar um abraço pro cara, porque eles estão cedendo o espaço pra gente gravar os vídeos e tudo mais, fechou? Então abração, Arthur, Zóio, tamo junto, mano, logo tô de volta aí no Paraná de novo, fechou? Bom, galera, olhando aqui, caixa da Hookah Dealer vocês já conhecem, preta fosca, sensacional, com esse símbolo de espada na frente, metalizado, que, mano, pra mim, dos clubes de assinatura, mano, é a que tem a caixa mais bonita, mais foda, mais da hora de tudo. Além de você receber a caixa assim na sua casa, você ainda pode usar ela depois pra transportar suas coisas de narguilha e tudo mais, que você vai estar transportando tudo com uma caixa bem estilosa, fechou? Abrindo aqui, torneio smoltão, eu faço questão de mostrar isso, né, porque a gente é fumeiro mesmo. Caixa por dentro toda texturizada e vamos lá, galera. Vamos começar com... Ó, essa aqui veio uma surpresa, galera. Então não perca esse vídeo, demorou? Essa aqui tem uma surpresa muito da hora, hein? Que, mano, achei muito legal da parte dos caras mandar isso. Mas vamos começar não com a surpresa. Primeiramente, 1 kg de carvão Cocobass, demorou? Que eles sempre mandam aqui pra você fazer o seu mês com 1 kg de carvão. Show de bola, beleza? Vamos colocar no cantinho aqui. Veio também um tapete para você colocar o seu Narga Kaed Store, tá? Deve ser alguma loja de parceria dos caras, beleza? Esse aqui é o meu box, eu vou abrir então, né? Porque sim. Então vamos olhar o tapetinho, cara, um tapetinho legal, tá ligado? Ele tem embaixo é emborrachado, então ele é antiaderente, ele é... Ai, cara, mosquei. Ele fixa melhor no vidro ou na mesa que você colocar e vai impedir com que seu narga escorregue ou alguma coisa desse tipo, beleza? Então, show de bola. Sem falar que protege o seu vaso, né? Que a gente sabe que tem vaso carinho e a gente não tá querendo arriscar os nossos vasos. Vamos lá. A surpresinha aqui. Motherfucker, um fogareiro, mano. Sim, os caras mandaram um fogareiro no box, velho. Beleza? É um fogareiro pequeno, tá? Mas eu achei muito foda, porque é um fogareiro extremamente portátil. E ele tem essa panelinha por cima, tá? Ele não é aquele fogareiro... Ele é um fogareiro estilo panelinha. E aí você acende o carvão, cara, você pode catar ele aqui e você leva até o lugar onde você vai usar o carvão. O que te traz muito mais praticidade, demorou? 127 volts. Pra galera que é do litoral, não sei se eles têm opção de 220 volts, né? Porque eu sei que o pessoal aí usa 220. Mas enfim, veio uma panelinha, mano. Isso aqui não é barato, tá ligado? Os caras... enviarem um box, demorou? A mestre falou que você tá cantando ele do lado. Vamos dar uma olhada nas essências então. Voltando aqui, né, tive que colocar aquelas pessoinhas, aquelas calopsitas ali pra fora, porque eu não tava fumando aqui, elas estavam querendo que eu faça um rocha pra elas fumarem, né, então elas estavam meio nervosas. Mas agora, show de bola, sem mais barulho de calopsitas no fundo do vídeo, fechou? Bom, vamos dar uma olhada nas essências, galera. Veio uma dália Mangotango aqui, demorou? A dália Mangotango sensacional pra quem é fã de manga aí, velho. Show de bola essa dália, demorou? Fresh Mint da Awaha Gold, demorou? Essa Fresh Mint da Awaha Gold eu não tinha, não fumei ainda, né? Então vou experimentar, mas cara, tudo que é menta é meio que o Joker, meio que o Coringa, tá ligado?
Então, cara, a menta não, geralmente não tem erro. Geralmente todas as mentas são boas ou para mix ou para espumar pura e tudo mais. Veio também uma Serbetli New Line. New Line, cara, nova linha. Não sei o que seria essa nova linha, tá? Eu li New Line aqui, mas não é New Line, é New Line, nova linha, demorou? Não sei o que é, vamos experimentar também, mas a Serbetli tá tendo uns lançamentos muito da hora, então tô botando fé nesse sabor. Temos aqui também Gold Smoke, da linha nova, tá? Esse potinho preto, pra quem não sabe, no mês passado veio aquela Punch Fiscola, beleza? E eles mandaram um outro sabor de Coca-Cola pra gente, que é a Blur Breeze, fechou? Dentro vem esse potinho preto, dentro vem esse saquinho metalizado, bem fechadinho, sem vazamento. Show de bola, vamos experimentar também, tá? Potinho de 50 gramas. E aqui dentro veio também pra gente alguns chicletes. Olha, veio mais, vieram 5 chicletes, tá? Que são essas paradinhas aqui, parecem um menos, cara, são muito bons, tá? Inclusive esse verdinho aqui, que, cara, é o que eu prefiro, na real. Sensacional, beleza? Dentro não veio mais nada, beleza? Aqui tem as redes sociais da Hookah Dealer, tá? Então tem o site. Para você fazer a sua assinatura, você vai entrar lá, www.hookahdealer.com.br, e lá na descrição ou na observação você vai colocar Narguile House, beleza? Quando você colocar Narguile House, você vai receber um prêmio, um bônus no seu box, tá ligado? Por estar fazendo a assinatura via Narguile House, beleza? E é isso aí, galera. Tem outra paradinha que eu preciso falar pra vocês também, que vocês não estão sabendo, que é o nosso sorteio. Sim, vocês estão vendo essa caixa aqui atrás. É uma box igual a minha, que o pessoal da Hookah Dealer me enviou pra fazer um sorteio pra vocês, demorou? Então a box tá aqui ainda, fechadinha, tá? Pra você participar do sorteio, basta você entrar no link aí embaixo, que tá aqui na descrição. Segue todas as regrinhas e você já vai estar concorrendo, tá? Se você ganhar, você não tem custo nenhum, a gente banca o frete, a gente banca a porra toda, você só vai ficar na sua casa e vai receber esse box aqui, vai ganhar um fogareiro, se você não tem um fogareiro já é show de bola, demorou? E é isso aí, galera, você vai poder fumar seu mês inteiro com muita qualidade, fechou? Pessoal, é isso, o vídeo foi esse unbox, próximo vídeo tamo aí logo. Essa semana eu tô trazendo mais um vídeo pra vocês, tá? Que eu vi que o pessoal nos comentários tá falando que quer que eu traga mais vídeo e tudo mais. Então esse ano eu vou me esforçar bastante, vou trazer 2 vídeos por semana, beleza? Pra tentar trazer o máximo de conteúdo pra vocês, porque o mundo do narguilé tá dando esse boom sensacional, que pra mim é ótimo. E eu quero tentar manter vocês muito bem informados, beleza? Então pra você ficar sempre informado, não se esquece de clicar aí em inscrever-se, beleza? Pra você sempre receber as notificações do canal. Não esquece de ativar o sininho, demorou? Então se você gostou do vídeo, dá um like aí, se inscreve no canal, compartilha com seus amigos. E é isso aí, galera. Muitíssimo obrigado, valeu, falou e até a próxima.